Thank you.
Galera, que tarde linda, maravilhosa, galera. Galera, olha que gogó pesado, viu, galera? Tanto subindo como descendo. Olha que descida linda. Que Deus abençoe os nossos parceiros do Canavial. Olha que gogó pesado, galera. Pesado, viu, galera? Olha essa máquina aí, Axon. Dois rebocando. O gogó aqui é pesado, galera. Aí vendo essas imagens aí. É o gogó. Deus é fiel, meu parceiro. Não vai nem vir por aqui. Galera, é um gogó realmente muito pesado. Olha só, galera. É um gogó pesado. Nosso parceiro não optou nem vir por aqui, viu? Porque é pesado. É Deus nos pés desses homens. Esses homens é de coragem, mas é Deus acima de tudo. Olha o gogó, galera. E longo, viu? Pesado. Pesado. Tanto subindo como descendo. Olha só, vai vendo. Vai vendo essas imagens. Galera, olha essa caixa d'água aqui, galera, antiga, histórica. Queimatriz de Camaragibe. Próximo à usina Santo Antônio. Estrutura bem danificada, né, galera? Toda rachando. Bem antiga essa caixa d'água, viu? Creio que lá uns 80 anos, 70 anos por aí. Fica aqui no meio do canavial, bem próximo à usina Camaragibe. Olha a história, olha a estrutura como está comprometida.